Hoje esse vídeo é pra você que começou a sua carreira de programador, mas tá pensando em desistir, tá meio desanimado com as dificuldades que você tá encontrando no caminho. Então a gente trouxe o Eric e o Diego. Diego, Eric. Então vamos lá, o principal problema do cara que tá começando a programar é o cara achar que vai ser fácil, né? Existe uma expectativa, mas a realidade é outra. A gente começa sempre ali naquele Hello World, né? Sim. Aí, pô, cara, Hello World, caraca, vou hackear a NASA. Hackerman. Só que, pô, o tempo vai passando à medida que a gente vai aprendendo, a gente começa a se deparar com coisas um pouquinho mais complexas. Então, tipo, isso às vezes acaba desanimando. Aconteceu comigo, provavelmente deve estar acontecendo com você aí também. Cara, o maior motivo que me desanimou no começo da minha carreira foi, tipo, eu queria começar por uma parada que não tinha nada a ver. Eu tinha um primo que já trabalhava com tecnologia, e uma vez eu ouvi ele conversando e falou, cara, essa parada de site estático é furada. A parada tem que ser dinâmica, então tu tem que usar banco de dados. Então eu peguei aquilo e fiquei, porra, banco de dados. A palavra furada é banco de dados. Aí quando eu comecei a estudar, eu quis partir para banco de dados, só que aí quando eu tava vendo, eu falei, pô, preciso de uma linguagem de programação pra se me conectar ao banco de dados, pra fazer um sistema. Aí, pô, programação, eu tinha que saber lógica. Eu falei, caraca, não, mas eu quero banco de dados. Tomou aquilo pra si, tipo, é verdade, isso aqui é a verdade absoluta. É a verdade, não minto. Mas não, tive que voltar pra uma linguagem, só que quando entrei na linguagem, não sabia sintaxe, não sabia lógica, voltei pra lógica. Volta o cão arrependido. E, cara, depois que eu aprendi a base, que foi a lógica de programação, o algoritmo, a linguagem de programação, e aí cheguei no banco de dados, ficou tudo mais fácil, ficou muito mais claro pra mim o caminho que eu tinha que ter feito pra chegar no resultado final. Eu, particularmente, tinha um outro problema. Alguns, né, problema. Não vou botar um só, não. Eu tinha alguns problemas em entender alguns conceitos das linguagens de programação. Um que eu lembro aqui é o conceito de retorno, que uma função pode retornar um valor. Simplesmente eu não conseguia entender isso. Na maioria dos casos, você tem uma return, aí, sei lá, um valor, uma variável, não sei, e aí você consegue pegar esse valor atribuindo uma variável, né? Eu não conseguia entender isso. Mas tu pensou em desistir por causa disso? Olha, não só por causa disso, mas foi uma coisa, assim, que tava me travando, né? Empacado, né? Sim, sim. Empacado. No meio disso aí, eu tentava fazer o quê? Sistemas web. Tipo, um sitezinho, pra tentar aprender. Isso se tornou um obstáculo, quando eu não conseguia fazer isso. Por exemplo, quero fazer um site, aí você lembra que na nossa época era EasyPHP, tinha que montar todo um ambiente, ainda tinha essa questão ainda, né? E você aliando isso com o conhecimento da programação, que eu, às vezes, falhava, errava em alguma coisa. Por exemplo, eu errava bastante também o loop for. Todas essas questões aí, se tu olhasse mesmo, eu não conseguia fazer as coisas, entendeu? Eu não conseguia terminar um projeto. Mas sei lá, às vezes dava a sensação de que tu não sabia o que tava fazendo. Parava no meio do caminho. É, aí pronto. Como é que eu vou ser programador sem saber terminar um projeto? Escreveu e não conseguiu. É, um programador que não sabe fazer um programa. Não tem como. Aquele clássico, nadou e morreu na praia. É. Sabe a história da sua vida que você parou? Nem vai pra frente, nem pra trás. Cara, uma outra parada aqui. Me desanimou muito também, tipo, era não saber o que estudar, como estudar, qual tecnologia estudar. Tava sem o norte. Pronto, falando pra você que, tem que fazer banco de dados. Cara, cada vez que eu ouvi alguém falar alguma coisa, eu largava o que eu tava fazendo e ia pra aquilo. Por exemplo, comecei com JavaScript. Nossa, tem que aprender JavaScript porque é fácil. Legal. Não, você tem que aprender lógica. Eu parava, lógica. Não, agora você tem que aprender isso. Eu ia pra aquela outra linguagem. Tô perdido aqui, velho. Acho que a maior dificuldade de quem tá começando, e por muitas vezes motivo o cara de querer desistir, é justamente esse: é como estudar. Antes de você começar a estudar, você tem que aprender o que estudar. Porque existe um caminho, lógico, uma progressão de tecnologias para você se tornar um programador. Seja na carreira front-end, back-end ou mobile. E ainda tem esse lance de carreira, né? Existem diferentes carreiras, diferentes segmentos. É, você vê aí front-end, você vê aí o programador que trabalha com aplicações móveis, enfim. Então o cara não tem essa noção. O cara fica perdido. O cara não sabe nunca qual é o próximo passo dele, nem qual passo que ele tá. Não sei se eu vou para lá, ó, ou se eu vou para lá, ó. O importante é que para onde eu for vai dar errado. E esse, tipo, era a maior dificuldade em criar conteúdo aqui pra mim. Porque a gente faz um curso lá do final da carreira. E o cara vai pra aquele curso. Mas não, ele tem que consumir o curso da base. Então a gente criou uma plataforma, 4 planos de estudos, que é exatamente as carreiras que o programador tem. Que é a carreira front-end, mobile back-end e full stack. Então pro cara que vai começar a carreira, se ele começar com essa ajuda, né, com esse guia, o cara já sai na frente. Porque a grande... teu caso você se perdeu, meu caso eu me perdi, teu caso se perdeu. Se eu soubesse que o banco de dados era uma etapa que vinha... Tinha duas etapas antes do banco de dados, eu falava, opa, não vou jogar de cara aqui, não vou criar uma barreira, não vou quebrar a cara. Vou começar pelo passo a passo. A sequência de estudo tem que ficar clara. Porque quando a sequência de estudo não tá clara, você vai se lascar. Porque vai se deparar com um obstáculo e você vai desanimar. Foco na carreira. Você quer ser o quê? Programador mobile? Programador front-end? Programador back-end? Primeiro que você precisa entender é isso. Cara, isso tá pronto. Isso tá na plataforma DevMeet. Você que quer ter acesso a esse conteúdo, vai na plataforma, faz o Prime. Você pode experimentar por 7 dias totalmente gratuito. Você não vai ser cobrado nada durante 7 dias. E você vai ter acesso a toda a plataforma, inclusive esses planos de estudos que a gente tá mencionando aqui no vídeo. E se você gostar dessa experiência
de 7 dias, nesse mês de novembro ainda tem um finalzinho cheio de novembro, a gente tá com uma super promoção lá que você paga o valor da assinatura de R$49,90 e tem direito a colocar mais um amigo. Ou seja, você pode colocar uma pessoa pra estudar junto contigo, ou então pode dividir meio a meio, cada um paga um cadinho. A gente vai deixar o link aqui embaixo na descrição pra você ter acesso. O que me causou desânimo foi achar que ia ser fácil, mano. Vou ver 2, 3 vídeos de tutorial no YouTube ali, pô, programador, full stack, irmão. Eu sou pica! Então, tipo, quando eu comecei a ver, acho que não era bem assim, isso me deu um desânimo. Eu falei, cara, pô, não, é muito trabalhoso, eu tenho que fazer muita coisa, não dá. No início ali, tipo, a passar dessa questão de aceitar que não ia ser simples, tipo, vendo 1, 2 vídeos de tutorial no YouTube de 5 minutos que eu ia dominar alguma coisa, cara. Achando que ia fritar ovo. Achando que ia fritar ovo, velho. Botar ali e acabou. Acabou. É isso, então... isso pega até um lanche no que o Diego falou, né? Que tu escrevia alguma coisa, mas não tinha nada. Eu nem escrevia, cara. Eu nem cheguei a escrever. Eu simplesmente achei que, caraca, descobri programação. Caraca, maneiro esse negócio aí, cara. Pô, primeira aula. Não é pra mim. Como assim, cara? Esse negócio de ser programador. O que esse cara tá falando? Um monte de símbolo esquisito é esse que esse cara tá usando. Explica nada essa merda. Ficou meio chato que eu comecei só a copiar o que tava na tela. Eu pausava o vídeo, copiava, botava pra fazer, pô, legal, funcional. Só que, pô, dava mó desânimo porque eu falo, cara, se eu não ver o vídeo, como é que eu vou fazer isso? Comecei a trabalhar. Pô, calma aí que eu vou ver um vídeo aqui no YouTube pra fazer isso aqui que você tá me pedindo. E a pior coisa que também passava muito no começo da minha carreira, tipo, eu não sei fazer essa parada. Como que eu resolvo? Ia pra internet. Às vezes eu pesquisava errado, então eu não conseguia achar a solução do meu problema. Eu falava, meu irmão, cara, isso aqui, não quero mais brincar disso também, não. Tive, às vezes tem esse problema, tipo, de não saber o que pesquisar pra tirar a sua dúvida. Tipo, cara, o que que eu pesquiso? Qual é o meu problema? Eu não consigo nem entender o problema. Falar, qual é o meu problema? O que eu falava faço? Assim, cara, nem o Google consegue me ajudar, essa porra, né? Papo der, velho. Se o Google não sabe, pô. Tem isso ainda, quando você pesquisa, muitos resultados vêm em inglês e o cara, às vezes, a explicação do que você precisa tá lá no que o cara tá falando, no comentário, mas tudo em inglês, e aí? Maf tá em inglês. Pô, caraca, é só obstáculo, né? Vou ter que aprender inglês agora também pra fazer esse negócio, cara, pô. Cada vez parece mais difícil aprender programação. Pô, mas quanto mais você aprende, mais coisa aparece pra tu fazer. Cara, é exatamente isso. Quanto mais você aprende, mais você tem que aprender, porque as tecnologias, elas entrelaçam, entendeu? Então, um grande problema que nós três passamos foi achar que a parada era muito fácil. E, cara, não é. A programação, ela requer estudo, ela requer dedicação. Então, acho que esse é o principal sacado. Você tem que saber que tem que estudar. Tem entrelaçamento de tecnologia, como a gente falou, algoritmo, a linguagem de programação, pra depois chegar no MongoDB, pra depois chegar no framework. É, eu acho que é necessário entender que isso não é da noite pro dia. Com certeza. É um processo que vai demorar. É relativo, né, essa questão da demora. Mas você não vai aprender daqui a uma semana. Você não vai se tornar daqui a uma semana programador. Cara, eu posso me dizer que eu me tornei programador em 3 meses. Por quê? Porque eu tive uma sorte, papai do céu abençoou muito. Porque eu fui pago pra fazer um estágio que era pago pra estudar. Então, tipo, eu ficava 2 semanas estudando uma coisa, 2 semanas estudando outra, fazia prova de avaliação, passava, continuava estudando. Então, tipo, eu tirava 4 horas do meu dia no estágio pra estudar. Então, 3 meses foi o tempo que eu tive pra estudar. Demorei um pouquinho mais, eu não consigo dar uma exatidão, mas acho que uns 6 meses. Eu também já tava nesse ambiente aí de estágio e tal, mas acredito que foi mais ou menos por volta de uns 6 meses que eu comecei a entender alguns conceitos básicos, alguns conceitos que me ajudaram a criar os primeiros sistemas, né? Sim. Foi um caminho de persistência, né, cara? Eu tive que ficar insistindo ali até pegar. Cara, eu tive essa sensação esses dias. Eu tinha muita dificuldade pra identificar, às vezes, a linguagem que tava falando ali, às vezes tinha um trecho de código no artigo que eu tava corrigindo. Aí esses dias eu tava vendo um código CSQL. Aí começou a olhar dentro de mim, caraca, eu entendi que é CSQL, cara, que maneiro! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pô, cara, eu fiquei muito feliz porque, poxa, esse tempo que eu tô aqui, comecei a construir esse conhecimento. Lógico, não tá sólido ainda e tal, mas só de eu conseguir entender que aquilo da LSQL, olhar e falar assim, cara, eu conheço isso. Esse é o processo natural, cara. O processo natural é justamente esse. Você ir passando gradualmente por cada tecnologia até você ter base pra intercalar essas tecnologias e montar o próprio sistema, né? Pô, cara, uma coisa que eu também, assim, aconteceu comigo é você ver, assim, sei lá, um cara muito experiente, os vários programadores, sabe? Um monte de coisa e você tenta se comparar ali com eles e, sei lá, eu não alcanço, eu não vou conseguir chegar naquilo. Essa daí é uma besteira que existe no mundo, né? É, porque... Eu tive essa sensação aqui. Eu tive início, essa cara. Sensação e é ruim. Ficava te olhando vocês e falava, caraca, irmão, o cara sabe muito, velho. Não é que os caras sabem muito, é que você aqui não tem noção de nada, tá ligado? Realmente, um comediante nasce. Cara, porque a parada não é impossível, sacou? Depende de você. Se você se dedicar, se você estudar, você vai até ser melhor do que aquele cara que você acha que é foda hoje em dia. No começo, isso é um pouco assustador e te puxa intimida, pra baixo. Né? Intimida legal, cara. Cara, um exemplo, assim, que eu vou até trazer, e é bem próximo aqui da gente, foi quando eu entrei aqui na DevMedia. Pô, eu olhava, caraca, mano, eu vou trabalhar com aquele maluco ali. E, tipo, aí quando eu entrei aqui, encontrei o Fernando, pô.
Teve mano, que... é muito bom te zoar, mano. Levanta a bonificação, filho. Levanta a bonificação. Cara, então basicamente é isso. Dificuldade, todos nós passamos. O Eric tá passando até hoje, mas vai caminhar. O negócio é você, cara, não desanima. Estuda da forma correta. Não perde tempo, porque tempo é precioso. Quanto mais tempo você estudar errado, mais você vai demorar pra se tornar programador. Se tornar programador é um projeto de vida, né? Um projeto de carreira pra você. E demanda tempo, cara. Demanda estudo, demanda atenção, demanda abdicar de algumas coisas que você... tipo, lazer. Algumas vezes você deixa de estudar pra estar curtindo alguma coisa. Então, cara, depende só de você. Quanto mais você estudar, mais rápido você vai conseguir se tornar um programador. Você pode levar de 6 meses até 1 ano, dependendo do quanto tempo você estuda por dia. E durante esse período de 6 meses a 1 ano, meu irmão, obstáculo pra caramba. Você vai querer parar a cada semana. Mas cada vez que você consegue vencer um obstáculo, essa parada te renova, te dá mais força, sim, mais vontade de querer concluir e se tornar um programador. Então, resumindo, não desanima, estuda a forma correta e deixa um like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e um beijo e abraço. Valeu! Valeu, gente!